Seja muitíssimo bem-vindo, bem-vinda ao meu canal. Essa é a oração pela conversão de alguém. Muitas vezes, nós não conseguimos perceber que Deus pode mudar a vida das pessoas. Ele pode mudar a vida dessa pessoa que convive com você. Ele pode converter, Ele pode curar, Ele pode tudo, Ele é Deus. Então agora nós vamos rezar, você vai se colocar em oração, em batalha, pela salvação e pela conversão dos seus. Se você é novo, nova aqui no canal, te peço por gentileza, inscreva-se agora no canal, ative o sininho das notificações para você ser informado, informada, todas as vezes que entrar um conteúdo novo por aqui, e deixa já aqui nos comentários seus pedidos de oração, o nome dos familiares, das pessoas que você deseja que sejam alcançados pela graça de Deus, convertidos, convertidas, que nós vamos rezar também nessas intenções. O livro dos Atos dos Apóstolos, capítulo 16, versículo 31, diz o seguinte: crê no Senhor Jesus Cristo e serás salvo, tu e a tua família, tu e a tua casa. É uma promessa de Deus, querido filho, querida filha, você que está cansado, cansada, com esse marido no vício, na bebida, no adultério, com essa esposa errante, com esse temperamento difícil, ou talvez também no adultério, no vício, com esse esposo na depressão, ou essa esposa na depressão, com esse familiar doente, com esse filho nas drogas, longe de Deus, na prostituição, em uma vida errada, talvez é o seu pai, a sua mãe, que não aceitam Jesus, que não se convertem, talvez é por um patrão que você quer rezar, por um funcionário. Deus pode mudar todas as coisas. Deus pode mudar a sua família. O que você não pode fazer, Deus pode, Deus faz. Mas é preciso que nós nos coloquemos em oração. É preciso que nós nos coloquemos na brecha. É preciso que nós nos coloquemos diante de Deus em oração. Porque as vitórias, para elas alcançarem o plano material, elas precisam primeiro ser conquistadas no plano espiritual. Então eu convido você agora a não só ouvir, assistir, receber essa oração, mas a rezar comigo ativamente. Ativamente, porque Deus não quer que você receba, escute passivamente. Não, não, você vai rezar junto com o padre. Você vai se colocar em batalha, em combate por essa pessoa, porque existe uma lei no mundo espiritual, um princípio espiritual, que você, como familiar dessa pessoa, se for alguém da sua família, óbvio, você tem autoridade espiritual sobre ela, você tem poder de intercessão sobre ela, às vezes até mais que um consagrado, porque existe um vínculo de sangue e Deus lhe deu poder para interceder por essa pessoa. Deus lhe deu autoridade para rezar por essa pessoa. Então agora eu convido você a, com muita seriedade, entrar nessa oração. Se você está fazendo outras coisas, se você está com o celular, preocupado, preocupada com outras coisas, se você está preocupado com a conta para pagar, a comida para fazer, as mensagens que você tem que mandar, por 5 minutos, deixa isso agora. Deixa essas mensagens, deixa esses compromissos, deixa esse trabalho e entra na oração. Eu te convido agora a dizer diante de Jesus, nós estamos na presença de Deus,
a dizer o nome dessas pessoas pelas quais você quer rezar. O nome delas. Eu vou dar esse espaço em silêncio e vai dizendo uma a uma. Se é pela família do pai, da mãe, do esposo, da esposa, diga o sobrenome dele. Vai dizendo: Jesus, eu te apresento a família Silva, te apresento a família Souza, eu te apresento a família Santos. Vá dizendo ao Senhor: ou eu te apresento o meu pai José, a minha mãe Sebastiana, o meu irmão Francisco, o meu esposo Flávio, a minha esposa Maria Vitória. Vai apresentando ao Senhor, vai dizendo o nome dessas pessoas. Vai dizendo. Diga uma por uma, sem medo. Até mesmo se você nunca rezou assim, não está acostumado, não está acostumada, não tenha medo. Seja ativo, ativa agora na oração. Vai dizendo. E após dizer o nome de todas essas pessoas, você vai agora repetir depois do padre essa oração. Mas repita de verdade, diga com ênfase. Senhor Jesus, eu te apresento agora esta pessoa ou estas pessoas. Diga agora o nome da pessoa ou das pessoas. Senhor Jesus, eu te entrego essa vida. Vai repetindo depois de mim. O padre vai falar e vai deixar esse espaço para você repetir. Jesus, eu sei que o Senhor pode tudo. Eu sei que o Senhor pode curar e converter essa pessoa. E eu clamo em teu nome, Jesus. Alcança esse coração. Muda essa vida. Conquista essa alma para ti. Eu sei, Senhor, que a falta de conversão é, no fundo, uma cegueira espiritual, uma surdez espiritual. Por isso eu imploro, Jesus, liberta esta pessoa da cegueira e da surdez que não a deixam te ver, te ouvir, perceber a tua presença, o teu amor. Senhor, visita esta pessoa agora. Realiza a conversão do seu coração para que ela se torne o que o Senhor quer, o que o Senhor espera. Liberta, Jesus, em teu nome, essa pessoa das garras do inimigo, das garras do pecado. Talvez essa pessoa já esteja tão afundada no lodo, no fundo do poço, mas eu peço, vem libertá-la, vem convertê-la, liberta de toda contaminação espiritual, liberta da influência do ocultismo, das falsas doutrinas. Liberta essa pessoa, Senhor, dos pecados sexuais, de impureza, do adultério. Liberta essa pessoa, Senhor, do vício, da bebida, da droga, dos jogos. Liberta essa pessoa de todo o mal
que todos os espíritos maus que invocaram sobre esta pessoa sejam expulsos agora, em nome de Jesus. Que todo pacto e consagração ao mal, malefício, feitos para essa pessoa, que sejam quebrados e desfeitos, agora em nome de Jesus. Liberta essa pessoa, Senhor, da imaturidade, dos apegos infantis, da preguiça de trabalhar, da preguiça moral de te seguir e de abandonar o que é errado. Vem salvar esse coração. Vem ressuscitar a fé, a esperança, o amor no coração e na alma desta pessoa. Liberta-a das compulsões, das ideologias, das mentiras, do orgulho, da vaidade, dos raciocínios e pensamentos que se levantam contra o conhecimento de Deus. Eu sei, Senhor, que na batalha espiritual eu preciso usar armas espirituais. Por isso, pela força da oração, pelo poder do teu nome, Jesus, eu suplico que as muralhas caiam, que as correntes sejam quebradas, e que a libertação e a conversão aconteçam na vida dessa pessoa. Que ela te enxergue, Senhor. Que ela te ouça. Que ela seja agora batizada no teu Espírito Santo. Que ela tenha agora um encontro pessoal com Cristo. Que ela seja restaurada nos seus afetos. A minha família é tua, Jesus. Repita isso com fé. A minha família é tua, Jesus. O mal não tem mais poder sobre a minha casa, sobre os meus bens, você que é casado, sobre o meu casamento, você que é pai, mãe, sobre os meus filhos. Repita com fé: eu sou de Cristo Jesus. A minha família é de Cristo Jesus. E hoje o Senhor me liberta de todo o mal, para a glória do seu nome. Vem, Espírito de Deus, batizar, encher a mim e a minha família.
Eu confio, Senhor, no teu poder. Obrigado porque o Senhor ama essa pessoa. O Senhor a quer salva, curada, liberta e feliz. Obrigado porque por mais que essa pessoa tenha me ferido, ela não é minha inimiga. Ela é uma filha, um filho teu. E por ela eu vou lutar. Pela minha família eu vou lutar. Pelo poder do nome do Senhor Jesus. Amém. Querido filho, querida filha, que bom que você rezou ativamente com o Padre, repetindo, fazendo essa oração. Mas no combate espiritual, as armas precisam ser espirituais. Então, eu te incentivo a todos os dias voltar e fazer essa oração pela sua família e mais, a ter todos os dias no mínimo meia hora de oração pessoal pela sua família, pela conversão dessa pessoa. Talvez a oração com a Bíblia no seu quarto, talvez visitando o Santíssimo Sacramento, que oração poderosa diante do Santíssimo, é Deus vivo. Talvez rezando o rosário, o terço, mas entre num combate de intercessão pelos seus. Talvez a oração na madrugada tenha muito poder diante de Deus. Em tempos críticos, de batalhas espirituais, nós temos que usar armas fortes, armas pesadas, armas poderosas em Deus, armas espirituais. Eu aconselho também a prática do jejum às sextas-feiras. O jejum é um instrumento espiritual muito poderoso. O próprio Jesus nos disse que certos espíritos maus, que certos males só poderiam ser curados e libertos pelo poder do jejum. Então jejue para essa pessoa. Não espere a sua família cair, esses relacionamentos quebrarem para você acordar. Acorde agora. O Espírito Santo está acordando espiritualmente, despertando espiritualmente muitas pessoas agora, para entenderem que a batalha é espiritual. E as armas precisam também ser espirituais. Não adianta só brigar, cobrar, reze. Quando você age, o céu reage. Quando os seus joelhos tocam o chão, você toca o céu. Não desista de lutar pela sua família, pelos seus. Deus é contigo. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Que desça sobre você, sua família, as pessoas pelas quais você rezou nesse momento. E permaneça para sempre. A bênção do Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Convido você a deixar o seu like, o seu joia, a sua curtida nesse vídeo. E a compartilhar o link desse vídeo com seus grupos de WhatsApp, Telegram, para que mais pessoas recebam a palavra do Senhor. Ah, e deixa aqui nos comentários os seus pedidos de oração. O nome das pessoas, as situações, nós vamos rezar. Aqui, a família do canal do Padre Adriano Zandoná, vamos interceder por essas intenções. Somos uma família. Aqui nós rezamos uns pelos outros, pelas intenções de uns e outros, uns dos outros. E também convido você a se inscrever no canal, se você não é inscrito, venha fazer parte da nossa família. Deus abençoe você.